companheiro de primeira hora, é um grande orgulho para mim ter uma grande figura do Benfica, que é o nosso grande Isaías, que está aqui. Mas sempre sonhando que um dia podia lhe oferecer pessoalmente. Obrigado, fico feliz. Obrigado mesmo. O recorde? 21 mil toques em 3 horas e 33 minutos. 3 horas e 33 minutos. Olha. Nós não precisamos de um grande negociador. O que nós precisamos é de um grande gestor desportivo. Que as armas não eram iguais. Eu já suspeitava que a BTV não me daria o mesmo tratamento. Mas sabe o que é que isso faz, amigo Fava? Cada dia que passa, reforça a minha convicção, reforça a minha determinação que temos que mudar o Benfica, e porque a mim o que me importa não é estarem aqui três câmaras de televisão. O que me importa é estar em vocês, os sócios. É por vocês que eu falo. Benfica é nosso, e há de ser, Benfica é nosso, Satan!